No dia 16 de novembro, a Sul América realizou uma rodada intermediária do Programa de Reconhecimento ao Corretor, o PRA Super Campeões 2022. Na ocasião, foram sorteados 9 carros zero quilômetro. O evento foi realizado presencialmente em São Paulo e no Rio de Janeiro, com transmissão online para corretores e corretoras de todo o Brasil. Acabamos de sortear 9 carros para os corretores classificados no Brasil inteiro. E, como vocês sabem, o PRA Super Campeões é uma campanha que vai de janeiro a dezembro, tem o sorteio dos carros e tem a premiação final, que são 2 grandes viagens. Então vamos levar 80 corretores para Israel e mais de 160 para Trancoso. Super Energia, um prazer estar aqui premiando esses super campeões, porque é a gente que é competente, é a gente que faz, é parceiro da Sul América e nós estamos juntos. E é uma alegria enorme poder estar com eles, premiando nessa festa, que é uma grande brincadeira também, e mirando as viagens que a gente tem esse ano de 2022, né, de premiação 2022, que é Trancoso e Israel, que vão ser muito especiais. Com presença massiva dos corretores, o evento mostrou que a Sul América tem uma das melhores campanhas de vendas do mercado e que os parceiros de negócios ainda têm muitas chances de conseguir diversos prêmios. Super feliz, a minha principal parceira. Além do produto maravilhoso, né, que faz com que a gente consiga entregar aquilo que a gente vende, através dessas ações a gente se sente mais próximo, a gente se sente reconhecido. Querendo ou não, é um momento da gente brindar, da gente comemorar, e é muito gostoso. Toda vez que a gente participa de um evento da Sul América, a gente sai com a sensação de que está agregando mais conhecimento, mais valor à marca da nossa empresa, junto a esse gigante no qual a gente tem um prazer de estar distribuindo, que apresenta um produto na ponta para o nosso cliente, que é motivo de satisfação e que acaba contribuindo para que a gente venda cada vez mais.